Eu te amo tanto. A verdade é que acho que eu não tô pronta pra, voar. Eu não tô pronta pra te largar. Você já sabe disso. Eu te amo tanto que eu não sei se eu tô pronta mesmo pro mundo. Eu só quero ficar com você. Quer parar o tempo? Natural que seja assim. Ainda não te sei de cor. Tem tanto que eu não aprendi. Quer parar o tempo pra eu ver daqui. Teu mundo vira sanha, meu rio. Eu posso até te olhar sem ir. Tudo no seu tempo, tão veloz por dentro. Oi, mãe. Oi, Eduardo. Oi, tudo bem? Tudo? Mãe, Oi. eu queria te ligar pra dizer que eu te amo. Oxi, também te amo, princesa. Tá tudo bem? Tudo? Eu queria falar... Tá. Oi. Eu queria falar que você é a melhor mãe que eu poderia ter. Você merece muito mais que presentes no Dia das Mães. Você merece tudo de mais incrível e maravilhoso, porque você é maravilhosa. E obrigada por sempre ter cuidado de mim, dos meus irmãos, da nossa família. Você é tudo que eu pedi pro Senhor. Você é a melhor mãe que eu poderia ter. Eu te agradeço por tudo. E saiba que eu sempre vou estar aqui pra você e por você, porque eu te amo. E eu tenho muito orgulho da mulher que você é. Da mulher guerreira, da mulher maravilhosa, que mesmo com dor, mesmo com problemas, não deixa de cuidar dos filhos e sempre se dispõe a cuidar não só de mim, mas dos meus irmãos e de muitas outras pessoas. Eu te agradeço de verdade por tudo. Também te amo muito, meu amor. Obrigada pelas palavras, te amo. Te amo muito, mãe. Beijos. que há dentro do meu coração. Eu tenho guardado pra te dar. Oi, mãe. Eu liguei pra falar que te amo. Também te amo, filho. Te amo muito. Você tá fazendo o quê? Você tá em casa? Tá? Tá tudo bem? Tá? Ah, você tá no intervalo? Não, é que eu precisei vir aqui, precisava ligar falando que eu te amo. Também te amo muito, viu? Quero te agradecer, mãe, por tudo que você fez por mim, porque eu só sou hoje quem eu sou, porque você me cuidou de mim, me amou, e saiba que eu te amo muito e eu sei que, independente de quanto eu cresça, ou os caminhos que a vida vai trazer, eu sempre vou te amar muito, ser muito grato por tudo que você fez por mim. Obrigada, filho. Te amo muito, viu? Obrigado por ser essa mulher forte que mostra pra gente que tudo é possível. Te amo. Te amo muito, viu? Beijo. Você fez eu chorar. Até mais tarde, tá bom? Até, te amo, beijo. Querida mamãe, você é o maior amor da minha vida. E sem você, eu não seria nada. Às vezes eu posso ser uma filha bem chata e grossa, mas saiba que eu vou sempre estar do seu lado. Você é a melhor mãe do mundo. E eu só tenho a agradecer por ter você em minha vida. Te amo. Mãe, Oi. só queria dizer que eu te amo. Eu também te amo. Sua avó. Eu amo minha avó também. Te amo também. Amo vocês duas. O que você vai pedir, Vitória? Nada. Só que eu sou muito grata por vocês duas. Eu amo vocês. Obrigada por tudo. Por sempre me apoiarem e sempre me proporcionarem tudo. Além do que eu preciso. Ah, que fofinha. Pode pegar no celular na escola? Pode. Agora pode. Então, olha, a coisa mais linda. Seu cartão no bem que chegou. Ah, tá bom. Entendeu? O cartão no bem, nem entendi. Ele deu. Mentira. Tá bom. Tchau. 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 Beijo. Beijo, tchau. Te amo. Amo vocês. Oi, mãe. Oi. Mãe, eu só queria falar que te amo. Não, você não tem o que fazer, não. Nossa, mãe. Eu te amo. Eu tô tomando banho, tchau. Mãe, para. Muito perigoso.
Mãe, eu queria falar que te amo. E que eu sei que o seu carinho é diferente, né, de todas as outras mães, que não é toque físico e nem palavras, mas eu queria falar que eu beijo ele todos os dias, em todos os momentos, no meu cotidiano, assim, tudo. Eu sempre vejo o seu amor e o seu carinho por mim. Que bom que você vê que meu modo de amar é diferente do seu. Bem diferente, né? Mas eu também te amo. Muito. Te amo, mãe. Também. Tchau, beijo. Mãe, Oi? eu só queria te dizer que eu te amo. Por quê? Porque eu te amo. O que você aprontou? Mãe, Oi? no fundo do meu coração, bem lá no fundão, né? Porque eu não sei dizer em palavras, eu quero falar que você é uma pessoa muito especial pra mim. E eu te amo no fundo do meu coração. O que foi? O que aconteceu? Eu também te amo muito. Não sei viver sem você. Você e o Gabriel são tudo pra mim. Eu sei que às vezes eu, pareço não me importar, mas eu me importo bastante. Tudo que eu quero é que você seja feliz. Eu te amo muito, Tá todo tá? mundo ouvindo, né? Sim. Eita, todo mundo ouvindo? Eu também, eu te amo muito. Eu agradeço por você ser o meu melhor erro. Você é o meu erro o melhor, minha companheira, minha amiga. Então, eu não tenho palavras para dizer a gratidão que eu tenho de ter você na minha vida. Viu? Então, eu quero que você voe. Quero que você faça todos os seus planejamentos. Eu quero que um mundo para você, Tiffany. Eu quero muito que você seja muito feliz. Eu te amo tanto. A verdade é que acho que eu não tô pronta pra, voar. Eu não tô pronta pra te largar. Você já sabe disso. Eu sei que eu vou fazer 18, mas eu não tô pronta. Ah, eu desisti. Eu não tô pronta pro Vai mundo. da casa da avó. Mesmo assim, eu não, sei que eu pode vou ficar ficar o tempo mal. tempo. Eu te amo tanto que eu não sei se eu tô pronta mesmo pro mundo. Eu só quero ficar com você. Tiffany, mas eu vou falar um troço pra você. Não tenha medo do mundo. Ele é perigoso tudo, mas não tenha medo dele. É bonito o mundo. Tá, A mamãe vai sempre estar aqui pra você voltar, ok? promete. Sempre. Eu te amo muito, tá? Muito mesmo. Então a gente ama. Obrigada, filha, por ter ligado. Te vejo em casa, tá? Tudo. Quero mais que tudo. Te amar sem limites, viver uma grande